Naquela época eu não era forte de verdade, por isso que eu não consegui te derrotar. Lembro de carregar minha mãe morta pela cidade, por isso que eu prometi, pai, eu vou me vingar. Eu sou Baki, o campeão, é o título que tenho. Aos 15 anos quando ganhei aquele torneio, você não peita, não tenta, você não aguenta, só espanco essas punchlines. Jack, nós arrebenta. Então você quer me enfrentar, mas com esse ataque não sinto dor, mas vou brincar com você e a Nagi. Então é assim, esse é o movimento. Deixa eu ver se eu lembro, porque tá gritando, está doendo. Num torneio Haitai, eu não vou sair perdendo. As suas lágrimas me curaram desse veneno, e é contra esse ally. Seus golpes não fazem efeito, se não fosse seu pai te matava nesse evento. Sou o aluno mais forte daqui, você se espanta. Aprimoro minha habilidade com meu próprio boxe sombra. Sequestro o presidente, quero ser encarcerado. Vou pra prisão do Arizona, atrás do senhor indomável. Porque eu vou ser quem vai te derrotar, porque eu sou o único capaz de te enfrentar. Você não está no meu nível, um soco, nocaute. Eu sou o campeão, Baki, Baki. Porque eu vou ser quem vai te derrotar, porque eu sou o único capaz de te enfrentar. Você não está no meu nível, um soco, nocaute. Eu sou o campeão, Baki, Baki. Tô na prisão de elite, a mais protegida. Seu erro é me deixar entrar, vou te socar, Oliva. Então você quer o segundo, deixa eu te perguntar. Se eu acabar com você agora, eu tomo seu lugar. E já na solitária, esse guarda quer confusão. Mas eu acabo com você sem usar minhas mãos. Isso é ridículo, Guevara e Oliva. Vou acabar com esse showzinho, deitando com a Maria. Vou escapar da prisão e eu posso, nenhum de vocês para. Eu me tornei indomável, não me paro mesmo cercado de guardas. Minha liberdade te incomoda, qual a diferença entre nós dois? Não sabe com quem tá lidando, come alguma coisa e volta depois. Isso foi bom, me lembrou 5 anos atrás. A sensação de quando lutei contra meu pai. Me sinto como a água preenchendo esse campo. Em minhas costas se forma a face de um demônio. Agora com a Demon Deck, aprimoro o meu corpo. No combate a mesma postura de Masashi Miyamoto. Você sente a pressão e a diferença no jeito que luto. Eu te derrubo com um golpe em menos de um segundo. 0,5 segundos de inconsciente. Eu te bati antes do raciocínio da sua mente. E nessa troca de socos não vou perder essa luta. Pode ter 100 quilos a mais, mas eu ganho na força bruta. Porque eu vou ser quem vai te derrotar, porque eu sou o único capaz de te enfrentar. Você não está no meu nível, um soco, nocaute.